PREC. Conta-nos um pouco disso aqui. Sim, tu, Anja, nós temos a campanha de GRIPREC, a parte de PREC mês e a parte de prevenção contra a GRIP. Passou a nossa temporada de GRIP, está a começar fim de novembro e está a correr mais ou menos março. Então, se está a luna não é com a GRIP, o vírus de GRIP está a plama. Tu, Anja, a vacuna de GRIP está um tiki outro para sombra. O vírus está cambiando. Então, você ainda está cambiando um pouco e não tem que cambiar a vacuna de gripe. Isso é muito importante. Agora você busca a vacuna contra a gripe, se você cair em grupo de risco, para buscar a turma em rua de aranha. Quem está em grupo de risco com o Joey da PAPDG? Se o grupo de risco está, em primeiro lugar, está em para cima de 60 anos, passou a nossa com um sistema de imunidade está baixa. Foi de idade de 60 anos, então tem mais risco riba malessa severa dor de gripe e também de complicação na maneira pulmonia, maneira lung staking. Pelo que trata é muito não tem caso aqui maneira não se tem com COVID, muito não passa em grande não também, pero desse aqui tem cambio não está entendi. Conta-nos pouco de é grupo não de risco para Egip, também é mesmo grupo não eigenlijk, da pessoa não que sofre de suco, de problema não de pulmão, problema de coração, problema de nier, da lista basta grande, pessoa evacuada é também via o doctor de cas, então você toma também contacto com o doctor de cas e porque o axi pode também dar remarque para evacuar aqui, mas um coisa é não está para entre população, não está para tua gente, se você está saudável normalmente o nome está passa é um de Egip. Passou a malessa, está passando mais leve, se a gente não com outra sufi de certa malessa. Mas o grupo aqui não tem echt hobby, mas risico, risco de ganhar complicação. E para isso, nós estamos aqui para checar o doctor de casa e, se está necessário, para passar a angústia contra a GRIP. Por que dia o cidadão não pode começar a passar a segunda doctor para tomar a PREC? Se manga aqui, o doctor não de casa a começar. Dus voor commissar toen we contact kon lang, dan met die zei de dokter lang, kon dan met dat toen we contact kon patiënt lang of ook, kon dan met apasa simang passa, pero is hij dat toen we tiki tempo, dus bovendien toen we contact kon de dokter die kas, pa bohany lang, een boodschap aan die. Dus simang ook nog dan met a commissar kon herhaal prik no die covid, is hij nog een commissar kon een groep lang mas grande, dus 80 plus. Maar het is heel belangrijk passar com a vacuna de grip e não tem nenhuma interação com essa de COVID. Dus você mag die passar naar pareu of com of dois dias entrenando, mas não é de tempo entrenando. Passou na não tem interação, dus se você passa essa de COVID, você passa essa de grip o seguinte dia, gewoon depois, ou mesmo dia. E se você passa essa de grip, você passa essa de COVID também, gewoon.